vamos reagir ao caminho da vitória. Se você não se inscrever, você vai pegar na Pokébola. Salve, salve na cama, bom dia, boa tarde, boa noite. Mais um vídeo lançamento do nosso menino Crono, especial campeões Pokémon, caminho da vitória do Crono, que diga-se de passagem vai ter muitos cantores, geeks, uma galera. Aí vem a questão, eu não conheço nenhum deles, o único que eu conheço aí é o Ash, e eu conheço o Pikachu, conheço o Charmander, o bichinho verde lá das ervas, das plantas. Qual que é o rei de Unova? E o Squirtle? O rei de Unova. O rei de Unova, se eu não me engano, é de um jogo, não é nem da história de Pokémon. Não, sério? Papo reto. Mas enfim, a gente não conhece muito, e antes de tudo eu queria fazer uma pergunta. Pra você, você acha que Pokémon é um anime de criança ou um anime que envolve todos? Eu acho que envolve todo mundo. Eu parei de assistir... Como assim envolve todos? É que tipo, na moral, quando eu assisto Pokémon, parece mais desenho animado do que um anime. Ah, sim. Quando eu assistia, quando eu era pequeno, 7, 8 anos. Isso é meu argumento de 7, 8 anos atrás. Atrás não, quando eu tinha 7, 8 anos. Enfim, vocês entenderam. Enfim, deixa aí no comentário se você assiste até hoje, se você começou desde pequeno, ou você começou depois dos 20 anos começar a assistir Pokémon. Deixa aí sua trajetória. Eu vou pelo argumento de um rapaz que comentou, ele falou assim que se tiver sangue é anime, se não tiver sangue é desenho animado. Pô, mas o Pikachu já deve ter sangrado. É só de peso, mano. Steve Wallace, conhecendo você mesmo, saber os limites que o S tem. Interferir como a água, capacidade para ir além. Cara, peraí. Tem muitas coisas, tem muito personagem que eu não conheço aqui, cara. Não. Tem muito. Eu só conheço o Ash. Eu conheço alguns Pokémons através somente do jogo Pokémon GO, tá ligado? Que eu joguei bastante, mas não por causa do anime, mano. Isso que é foda. Eles estão meio que falando sobre os poderes, é, de da cada galera, um, né? De cada personagem ali, que provavelmente aquele deve ser irmãos, né? E eu acho muito foda em Pokémon, mano, porque eu chuto dizer que é o anime mais famoso de todos os tempos. Em todas as mídias, pô. Tipo, em questão de jogo, em questão de boneco, em questão de... Tudo, cara. Porque existe muitos pokémons, assim, tá ligado? E envolve muita gente. Cara, mano, eu lembro que tinha uma... Acho que mais uma do que época... Que a galera tava viciada jogando isso. Nossa, aí, mano. Quando eu comecei a jogar Pokémon GO, era muito bom, cara. Era muito bom. Mesmo não sabendo muitas coisas, assim, mas... Água, capacidade para ir além, vai. No topo da região, acima dos quatro tem. Quem conquista sem ser. E agora pode ir além. A elite da elite entre cada região. Ainda mais esse bagulho de campeonato, tá ligado? Intocáveis em batalhas, limites se quebrarão. É isso que faz um campeão. Caralho. A força que tenho na mesma. Entenderá como se faz. Pra vencer como um campeão. No caminho
seu encanto. Durante muitos anos pude parar pra aprender. Os não somem, entretanto, sua morte ensinou tanto. Não é sobre ter força, é sobre amar. Eu aprendi, sua vontade explode como um vulcão em erupção. O equilíbrio para ensinar os caminhos do coração. Quando carona, lutei minha vida toda. Te passo minha coroa, você é campeã. Destreza com agilidade, força e ferocidade. União de corações, pra ser mestre dragão. Eu só fico pensando quanto que deve ser massa pra quem conhece a história, nossa, quem conhece os personagens, mano, e tá assistindo esse, pô, esse na moral, rap. Pokémon é um anime que me cativa muito pra reassistir. Tipo, igual eu falei, eu assisti muito quebrado, eu sei poucos episódios lá, mas tipo, é um anime que dá muito interesse de ver. Porque é um mundo muito, como fala? Aberto. Expandido, abrangente, enfim, envolve muitas coisas, campeonatos, personagens, vários Pokémon, um mais forte do que o outro. Tem um ali que até que é Deus, parece que criou todos os Pokémon, é. Se eu não me entendi tem errado. Tem quantos episódios, mais ou menos, você sabe? Ah, e eu já não sei dizer. 300, 400, eu chuto? Não, eu não chuto. Muito. Mas enfim, você viu que Pokémon enorme. Agora vai, tipo, reiniciar, né? Não reiniciar, mas que agora o Ash finalmente ganhou, foi um dos campeões, tá ligado? Só que vai ser agora uma nova protagonista. Tá ligado? Vai ser triste, porque não vai ter Pikachu, não vai ter Ash, mas acho que vai ser massa, tá ligado? Vai meio que engatar em outra história. Meio que isso, outra treinadora, né? Olha o toquezinho agora. Forma tão pura e nos fará o ar. Caralho, que voz, né? Juntas na garde voar. Assim são as fadas. Esse meu jeito de viver. Sei que ninguém nunca foi igual. A minha vida é fazer o bem vencer o mal. Achando que aqui que ele foi campeão. Não desiste, eu sairei vencedor como sempre. Minha alma rende combustão. Eletrizante o combate entre a gente. Vamos ver quem é o maior campeão. Não poderá vencer jamais. É só que tem o campeão. Continuar? Ei, caralho! Lucas RT? Algo encanto que eu não conheço, não tem. Então me resguardei. E ainda mais eu treinei. Nunca fui bom com escolhas, por isso levo os três. Me digam os lendários, todos eu capi.
Pô, mano, eu arrepiei nesse final. Caramba, velho. Pô, na moral. Cara, é igual eu te falei, Pokémon, cara, é um bagulho muito global, mano. Envolve campeonato, jogo, assim, é muito divertido. Eu acho que a palavra mais pra simbolizar Pokémon é divertido. E eu acho que a faixa etária não é de criança, né? Não aí é, que não tá. É. Igual eu falei, eu já acompanhei quando é criança. Não é um negócio tão nostálgico pra mim, porque naquela época eu assistia mais Dragon Ball, assistia mais Naruto, mas vinha ali Pokémon quebrado, tá ligado? Então, tipo, não é muito nostálgico. Mas eu sei que eu assisti, eu vou gostar pra caralho, tá ligado? Sendo pra criança, sendo pra adultos, tem sangue, não tendo sangue, eu acho que eu vou amar, tá ligado? E tem uma galera que se... que entra mais nesse mundo, né? Cara, tipo, além de assistir, joga, participa de torneios, faz uma caralhada. E sabe uma coisa que eu percebi? Fã de Dragon Ball, fã de Naruto, os caras são fã, mas eu acho que fã de Pokémon é outro nível. Seu nome, porque é muita coisa pra você decorar, tá ligado? Em questão de poder. Porque tem um... que igual, por exemplo, um Pokémon é muito forte, tá ligado? Só que o elemento dele contra esse aqui que perde pro outro, ele perde pra esse, tá ligado? É muito negócio de match, água com fogo, gelo, aí tu que não planta. Sabe nada, tu vai falar alguma coisa pra algum fã de Pokémon, meu filho, ele vai vir com três pedras na mão. Tá ligado? Mas enfim, um dia nós vamos assistir Pokémon aqui, e Crono. Parabéns pra todos os envolvidos. Pra quem assiste Pokémon, isso aqui deve estar o suco. O suquinho. O suquinho de maçã. Pô, real. Pra gente que já tá bom, que a gente não acompanha muito, ficou confuso a maioria da música, mas enfim. Eu gostei parabéns muito da parte que mostrou o rei. Nossa, foi muito... Eu acho que foi contra aquele rei que o Ash foi campeão, se eu não me engano. Se eu não me engano. Então que o rei a disputa perdeu? Foi Pikachu contra Charizard, se eu não me engano. Então pela primeira vez o rei perdeu? O rei perdeu pro caralho. Ash, que o Ash pela primeira vez foi campeão, tá ligado? Caralho. Foi campeão pela primeira vez, vou me aposentar, né, velho? Na moral. Enfim, rapaziada, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vão lá, porque, porra, deve ter dado trabalho pra caralho isso fazer aqui. Fazer juntar letra, essa galera edição. Toda. Porra, na moral, vão lá que vale a pena. Vão lá. Vamos deixar o vídeo original aí na descrição com tudo que você precisa. O que que é? Roxinha, Discord, redes sociais e o link do canal secundário. Aqui, último vídeo. Aqui pra você se inscrever, três toquezinhos, você ativa o sininho e recebe notificações de todos os vídeos. E se você não se inscrever...